E é muito importante que a gente tenha esse conhecimento dessa oficina para que a gente conheça os direitos que nós, povos indígenas, temos em relação aos nossos territórios. E hoje nós estamos aqui nessa discussão, no conhecimento a mais profundo sobre os direitos humanos, que nos traz, que pode nos dar mais e mais o empoderamento e o conhecimento em direitos humanos para com as mulheres indígenas. Precisamos considerar como essas empresas, em sua maioria, atuam em violação direta com a prática de crimes contra as comunidades indígenas, e precisamos reflexionar ainda mais profundamente como as mulheres indígenas são diretamente afetadas por esse cenário e quais estratégias podemos definir conjuntamente para enfrentá-lo. Acolhendo aqui mulheres indígenas do mundo, são vários continentes aqui presentes, que atravessamos fronteiras, Equador, é Colômbia, é México, Belize, Canadá, Peru, Malásia, Estados Unidos, Nova Zelândia, Equador, falamos? Todas aqui para participar da terceira marcha das mulheres indígenas do Brasil, que tem como tema Mulheres Biomas em Defesa da Biodiversidade pelas Raízes Ancestrais. O chamado da Terra Internacional. Antes do Brasil da coroa, existe o Brasil do Cocá. Cocá, Cocá. Demarcação, já! Cocá, Cocá. Mar, temos as tecnologias ancestrais e sociais para salvar a vida na Terra. Mas é preciso que exista escuta sensível. Mais do que gritos, é preciso tocar o coração das pessoas. Nesse lugar onde muito se fala, mas pouco se escuta. Chegamos aqui com a força do cantar, com a força do Cocá, com a força do turbante, com a força das águas, da terra e da semente. Porque não é possível construir um Brasil de interesse se continuarmos com ideias repartidas. Porque nós somos o povo que resiste pela força do lutar. Antes do Brasil da coroa, existe o Brasil do Cocá. Cocá, Cocá. Cocá, Cocá, Cocá. Demarcação, já! Cocá, Cocá. Então, o marco temporal é decretar a destruição dos povos indígenas. E falar de terra indígena não é só falar da vida dos povos indígenas, mas é falar da vida de todo mundo, né? Hoje quem vem segurando a floresta somos nós. A tese do marco temporal passar é abrir a destruição da floresta, é derrubar a floresta e decretar o genocídio desses povos mais uma vez. Antes do Brasil da coroa, existe o Brasil do Cocá. Brasil da coroa, existe o Brasil do Cocá.